A máquina de costura modelo Promise 1412 da Singer é uma máquina doméstica mecânica com 11 pontos, incluindo flexíveis e decorativos, casa de botão em 4 passos, ajuste do comprimento de ponto na largura do zigue-zague, braço livre, ideal para costuras tubulares, estrutura interna de metal e tem velocidade de 750 pontos por minuto. Possui também seletor de pontos e ajuste de largura fáceis de manusear e entender, controle do ajuste da tensão da linha e marcação de onde passar, tornando o processo bem mais simples. Possui braço livre, facilitando costuras tubulares e acompanha diversos acessórios, como mostrado no unboxing, link na descrição. Para soltar o braço livre, basta apenas puxar e aqui dentro temos os acessórios que acompanham a máquina. Para encaixar novamente o braço livre, nivele a peça com a superfície da máquina e encaixe o pino na abertura. Para ligar a sua máquina, encaixe o plug da tomada na máquina, a outra ponta você liga na tomada e pressionar o botão liga e desliga. Para encher a bobina, você precisa soltar o braço livre, abrir a caixa de bobina e retirar a caixa de bobina. Use a carretilha que vem na máquina, pegue a linha, passe pelo disco de tensor da esquerda para a direita, dessa forma. Encaixe a linha de baixo para cima na sua bobina transparente. Puxe a alavanca enchedora de bobina e encaixe. Empurre novamente a alavanca. Pise no pedal para encher sua bobina. Após encher a bobina, desloque novamente o pino enchedor, retire a bobina e corte a linha. A posição da linha para encaixar na caixa de bobina é da esquerda para a direita, como vocês estão vendo aqui. Coloque-a na caixa, passe a linha dentro dessa fissura, por trás da pecinha de metal. Puxe a linha para verificar se está passando com folga na direção mostrada na imagem. Encaixe a bobina nessa direção, encaixando o pino na abertura. E feche a sua caixa de bobina, encaixando também o braço livre. Para passar a linha na parte de cima, você pode usar um carretel pequeno e encaixá-los nos pinos de carretéis que ficam atrás da máquina. Ou você pode usar o suporte de linha, como esse que eu uso, para cones maiores. Basta passar a linha no anel superior. Passe por baixo do guia-linha e siga as marcações da máquina. De cima para baixo, nessa primeira abertura. Suba novamente, passando por baixo dessa frente e encaixe na alavanca superior. Desça a linha novamente até o guia ao lado da agulha.
Aqui é só inserir a linha na agulha. Levante o calcador e, antes de começar a costura, rode o volante na sua direção, fazendo com que a agulha desça e busque a linha na bobina. Para costurar reto, basta selecionar o ponto no seletor de pontos. E aqui a gente tem duas marcações. Escolha o ponto desejado e centralize na direção da marcação da máquina. Escolhendo os pontos em cinza, basta escolher a largura do ponto nesse seletor. Colocando nessa marcação, a gente consegue costurar os pontos em azul. A casa de botão é feita em 4 passos e você precisa colocar no desenho da casa de botão. No ponto reto existem duas posições de agulha, para o lado e centralizado. Basta escolher conforme o acabamento desejado. Aqui eu coloquei a costura reta com a agulha centralizada e a largura de 3 cm. Lembrando de iniciar e terminar sempre todas as costuras com retrocesso. Corte a linha na navalha que fica na lateral da máquina. Para fazer a costura zigue-zague, basta selecionar o ponto na largura desejada e costurar. Aumentando o ponto zigue-zague e mexendo na largura, temos um outro resultado do mesmo ponto. Você pode escolher o ponto desejado, na largura desejada e fazer suas costuras de forma personalizada. No zigue-zague triplo, eu ajustei apenas a largura do ponto e tivemos um resultado totalmente diferente. Esses são os pontos marcados em cinza. Agora vamos trabalhar os pontos em azul, rodando a alavanca para a letrinha S. Trabalhar tecidos com elasticidade, basta selecionar o ponto flexível, que é o ponto reto em azul, lembrando de colocar na marcação S. Dobre a largura desejada para a bainha ou para o acabamento da sua peça, lembrando de costurar pelo direito e costure. Aqui eu estou usando o calcador comum que vem na máquina com agulha comum. Perceba que mantém a elasticidade do tecido e não deixa arrebentar o ponto.
Agora eu vou utilizar uma agulha dupla, que não precisa ser de ponta dourada, essa é comum. Levante o calcador, tire a linha da agulha. Rote o parafuso soltando a agulha que está na máquina. E para colocar qualquer outra agulha, basta posicionar a parte retinha da cabeça da agulha para trás. Encaixe no centro da sapatilha e depois na parte superior no encaixe da agulha. Aperte bem o parafuso e passe as linhas na agulha. Lembrando que nesse caso você precisa passar duas linhas em toda a parte superior da máquina. O passo para abrir a casa de botão é marcar no local desejado o comprimento total do seu botão com uma marcação em cima e embaixo. Solte o calcador que está na máquina, encaixe a sapatilha de casa de botão nessa posição e para configurar a sua máquina para casa de botão, inicie no passo 1, o passo 2 vai fazer o corpinho para trás, o passo 3 a segunda cabeça da casa e o passo 4 o outro corpo da casa. Lembrando de marcar no seletor o desenho da casa de botão. O mais importante aqui é você saber que você precisa começar pela marcação da frente, porque o segundo passo a costura vai retroceder. Fiz o passo 1, roda o seletor para o passo 2, lembrando de deixar a sua agulha sempre alta. Controle a costura até chegar na segunda marcação. Rode para o passo 3 para fazer a segunda cabeça da casa. Agulha alta, passo 4. Caso deseje uma costura mais reforçada, volte para o passo 2 e refaça o corpinho lateral. Depois vai para o passo 4 e reforce a outra lateral, sem necessidade de reforçar a cabeça. E essa é a diferença. Para abrir a casa de botão, basta colocar um alfinete em uma das cabeças da casa para não correr o risco de cortá-las. Com o abridor de casas que vem na máquina, abra no centro. Para costurar o botão na sua Promise 1412 da Singer, primeiramente você precisa soltar o calcador que está na máquina. Isole os dentes com a placa isoladora de dente que vem nos acessórios e use o calcador para botão. Insira o tecido entre o calcador e a placa e abaixo do calcador o botão. Selecione o ponto zigue-zague de acordo com o tamanho do seu botão. Faça as primeiras costuras à mão rodando o volante para que tenha certeza de que sua agulha não vai quebrar e pise no pedal. Confira outras resenhas de máquinas de costura Singer que tem aqui no canal na descrição do vídeo e utilize o cupom DAISY10 nas suas compras no site. singer.loja.com.br